Sabe por que você ainda está de pé? Você sabe, né? Porque é Deus quem tem te sustentado. As coisas que você já enfrentou na vida não foram fáceis. O inimigo, ele fez de tudo para te derrubar. Mas Deus, ele fez você chegar até aqui. Dar o play nesse vídeo. Apenas para dizer que agora chegou a hora da dupla honra em tua vida.